Eu fui, sempre gostei de mexer com bicicleta, desde do pequeno, dos 7 anos, fui trabalhando de ajudante, aí fui evoluindo. Aí foi indo pra frente até hoje, graças a Deus, que me tornei o que me tornei hoje. Meu primeiro contato, acho que eu tinha uns 7 anos. Eu morava numa oficina do lado, eu tinha uma bicicletinha, sempre eu tinha vontade de ter uma bike. Aí eu perguntei pro cara se ele tinha a oportunidade de eu aprender, disse que não podia, aquele tempo podia trabalhar de menor. Aí ele conversou com o dono lá, que é tudo irmão, ele disse, pô, Clebs, se tua mãe autorizar e deixar você ficar aqui aprendendo, eu falei, eu topo. Aí eu estudava de manhã e trabalhava à tarde. Aí eu ficava lá desmontando, lavar peça, sujava mais que a bicicleta. Aí foi indo. Aí eu vejo tinha um cara lá, não, isso aí nunca vai sair de ajudante, nunca me esqueci disso. Aí o cara, vai lá que você vai aprender. Aí pra aprender a enraiar uma cara, ele só me dói, enraia desse jeito, como é que é? Não, é desse jeito aí. Aí fui indo. Aí graças a Deus, fui estudando, estudando na internet, vendo como é que faz. Nunca me meti a mão que eu não dava conta. Agora eu já posso desmontar qualquer bicicleta. Tem poucos mecânicos profissionais, tem alguns que tem lá. Tinha muito cliente que tem performance, que compete, não tem qualificação de serviço, sempre manda pra fora. Aí sempre a gente fala, pô, Cleber, você é um cara dedicado, vai lá, faz um curso, te apoio, te ajudo. Aí no dia do meu aniversário, meu pai me deu um presente. Filho, eu tenho um presente pra você que eu acho que você vai adorar. Ele, meu pai falou, você vai fazer isso, faz parte da escola Parque Tu agora, você tá feito sua inscrição. Eu falei, porra, até chorei de emoção, nem acreditei que eu vinha. Meu pai sempre me apoiou, acreditou, vai lá, estuda. Minha esposa, minha filha, minha mãe que já tá no céu. Aí hoje ela me manda mensagem, vó, olha, graças a Deus onde você tá. Eu sei que é ruim ficar longe, minha filha tá doente, um pouco assim que eu tô longe de mim. Pai, vem logo, tô com saudade de você. Ontem ela chorei um pouco, ela mandou mensagem. Mas sempre me apoiou de tudo que eu faço. No que eu correr, que eu vou competir, vai lá, que você é capaz, se eu perder ou não, sempre me apoiou. Graças a Deus, tudo que eu quero fazer, ela sempre me apoia, elas dois, são minha família. Sou o que sou agora. Lá antes, as pessoas mexiam em bicicleta avulso. Não sabia de torque, não sabia como desmontar, usava ferramenta qualquer uma. E a escola ensina muito, você abrir o manual, abrir o que pode desmontar, né? Chegar, pegar a bicicleta e desmontar todas. Eu pensava que eu sabia e não. Agora eu sei de tudo, da melhor da bicicleta, ver o manual, o que pode desmontar, explicar pro cliente por que tem que trocar aquele objeto, não é só chegar, o cliente tem que trocar essa corrente. Por quê? Você vai explicar pra ele tudinho, porque precisa trocar alguma peça da sua bicicleta. Se Deus quiser, acho que os meus patrões vão me ajudar, vão me apoiar, e meu pai e minha mãe também, minha esposa e minha filha vão me apoiar nessa jornada. Se Deus quiser, que vai dar certo.